Aqui temos uma rua. Uma rua muito tranquila e vazia. Ela pode ser a sua, pode ser qualquer uma. É claro, nem sempre ela é assim, tão sem ninguém. O pessoal da vizinhança circula por aqui, se encontra e para conversar. Tem um carrinho de cachorro quente também. Tem o pessoal da bicicleta e a galera do skate. Logo adiante é um ônibus que para. Sobe e desce um monte de gente. A rua também é caminho para uma avenida. Carro por aqui é o que mais passa. Mas espera aí. Quando esse pessoal aparece junto, o que acontece? Parece até que vai faltar a rua. A paciência vai embora junto com cada buzina. E tem motorista mais vermelho do que sinal fechado. O pedestre perde lugar até na faixa. O ciclista leva uma espremida. O cadeirante acaba sem saída. A rua toda quase vai para o espaço. Para trazer a rua de volta, aquela tranquila, é preciso compartilhar. Saber que rua cheia é rua legal. Que carros lotados significam menos carros. E que quem deixa o carro e vai de ônibus vai muito bem também. Não existe essa coisa de qualquer rua. Existe sim a rua que é sua. Esse lugar é seu. A pé, de bike ou de carro, vem pra rua. Vem de boa. Um trânsito melhor é possível.